verdade ao confessar. Tenho conversado com o Magneto. Ah, ótimo! Ele é muito confiável, né? Por que você está falando com o Magneto? Bem, ele veio falar comigo. As coisas vão pirar de vez, né? Bom, eu conjurei um fantasma mágico da água, então... Fantasma? Sou uma vidente. Uma profeta. Uma mulher muito poderosa. Não confunda as coisas, Miss Submundo. Você quer conversar ou não? Certo, certo. Ok, vem comigo.